Aí pessoal, tô vendendo a minha Mirage, né? Aí vamos estar mostrando ela aqui pra vocês, né? Inteirinha, novinha, ó. Pode ver os cromados, todos novos, né? A moto tá inteira. Mudei tudo nela, tá com tração nova, bateria nova selada. Foi refeita a carburação. Tá perfeita, não tem o que tirar nem pôr. É pegar e rodar. Escapamento duplo, né? Que não é aquele escapamento feio que é o bala. Além de fazer um barulho gostoso, né? Todo mundo sabe. Já vai com o banco erê, né? Esse banco parece um sofá fantástico. Aqui o comando avançado, né? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O pedal dela ficava aqui, ó. Nesse parafuso. Olha o parafuso agora onde tá. Aí dá uma distância pra você ficar com a perna totalmente esticada, né? Aí fica sensacional a pilotagem, não tem? Ó, vocês podem ver os cromados, ó, inteiros, novos. A moto é 2008, mas se falar assim, ó, tira da concessionária faz 6 meses, 2 meses, o cão vai acreditar, tá inteirinha. Os pneus pode vir, não sei se no vídeo vai dar pra mostrar, mas os pneus são novos também, né? Na frente eu coloquei o Metzeler. E eu balanceei, não sei onde tá. Ali, ó. Não sei se dá pra ver, ó. Aqui eu balanceei o pneu, né? Quando eu coloquei os dois eu já balanceei. Na frente é Metzeler, na atrás é aquele Pirelli. Sport Demon, né? Enfim. Que eu. Esse bar, né? Coloquei só um negocinho pra proteger a placa, né? Pra ninguém fazer porcaria. Vamos lá, né? Isso aqui é um suporte de GPS. Só mostrando. O painel tá tudo funcionando. Ó, o afogador tá desligado. Vamos ver se já liga de primeira. Eu acho que liga sim. Ligou de primeira. Não precisou nem colocar no afogador. O importante é o ronco, né? Vou mostrar o ronco pra vocês. Pisca bala, né? Bem mais segurança. É um pisca bem grande, né? Tipo de Harley Davidson e tal. E na frente eu coloquei luz branca. É isso aí, galera. A moto tá sensacional. É pegar, viajar, pegar, desfrutar. É isso aí.